Tá piscando, tá gravando? Ah, sim, pessoal, tá friozinho. Nada com uma lareira pra quê? Pra acabar com o frio, né, pessoal? Isso. E aí eu tenho um canário. Ó, show. Zoom alto. Isso, pessoal. Sim, pessoal, eu gosto de fogo. É o elemento do meu signo, Sagitário. Ok, pessoal? Isso. Abraço a todos, beijo no coração, gloriosa semana. Bom.